E a abertura dos trabalhos do Legislativo vai contar ainda com uma exposição de obras do artista plástico Augusto Cardoso. O roraimense morreu aos 63 anos durante a pandemia da Covid-19, mas deixou um grande acervo aos cuidados de Edicilda Cardoso, esposa, que a acompanhou e o incentivou. Roraimense e apaixonado pelo surrealismo e pelas artes. O artista plástico Augusto Cardoso dedicou sua vida à pintura. Ele morreu aos 63 anos, durante a pandemia da Covid-19, e deixou várias obras produzidas. Ao longo da vida, o artista expôs obras em mais de 9 países, e uma de suas pinturas está no Vaticano. É uma via sacra belíssima. Foi feita assim com muito cuidado. Já tem um tempo, eu acho. Não lembro agora qual foi o ano que a gente fez aquilo ali. Mas é lindíssima. Vale a pena as pessoas verem. Porque o Cardoso era também um pintor sacro. Além das diversas obras que ficam expostas na Galeria de Arte Cardoso, o público também poderá conferir parte do acervo, que ficará exposto no hall de entrada da Assembleia Legislativa de Roraima. Para que a sociedade roraimense, que não conhece ainda o talento, a qualidade e o trabalho muito regional e também sacro do Augusto Cardoso, possa conhecer. A viúva de Cardoso, Dona Edicilda, também mantém uma galeria com diversas obras do artista. A visitação é gratuita, uma maneira de manter vivo o legado do artista. A Assembleia, sendo a casa do povo, vai ter exatamente todas as pessoas podem ir lá visitar a exposição, porque isso é o que mais nos interessa, que todos os públicos possam ver. A população pode visitar a exposição no hall da Casa Legislativa, de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã até às 6 da noite.